Tá. Primeira, hein? Primeira da chata, dá pra levantar na vara. Aí, rapaz. Fica a suvelinha aí, gurizada, a estreia da chata. Chatter Vibe nova da HKD. Nem sei se eu tô gravando. Acho que tô. Vamos ver. Tava gravando ainda. Aí, gurizada, ó. Vou pegar o sol. Chatter Vibe da HKD com Felipe Martinez aí. Nosso amigo uruguaio da estreia Tornassol. Já a primeira da estreia aí da isca. Tá como estamos com a Chatter Vibe e uma Beast Shed 10. Esperando a traíra grande e vem uma suvelona. Chegou e garrou e tomou nos queixos. Aí, ó, vamos fazer a estreia de lançamento dessa isca aí. Tá aí o tio Rubim lá no fundo. Já tomou as duas batidas também. As traíras pequenas não estão entrando aí. Nós estamos com as iscas que são as primeiras ainda, protótipo, só as grandes. Anzolão grande. Mas vai ter as pequenas também, vai ter quarto tamanho, acho. Olha, vamos sacar umas traíras rapidinho na tarde aí pra vocês. É, louquinha. Agora bem clarinha. Lá vai ela. Eu com a isca preta. Mas é o que a gente pegou rápido lá com a HKD fazer os testes. Deixa eu mostrar pra vocês aí direito. Deixa eu largar o ferramental. Na pocheta da Óbvias, né, Xê? Alicate. E boga grip, ó. Tudo na cintura. Vou mostrar a isca pra vocês aí, seguir pegando peixe então. A chatter bait com a lata bem grande, vibra muito. Pitão distante, que ajuda a vibrar mais ainda. Uma cabeça de chumbo e plástica, igual um peixe. Fica canal, cortar. Deixa eu pegar com outra mão, deixa eu botar essa câmera na cabeça, ou não. Fica canal, cortar. O shed atrás da cabeça ali para encaixar nessa cabeça, ó. E tem mais uma colher dentro dele, espinho embaixo. Essa é a Chatter Vibe aí da HKD. Vamos pegar umas traíras com ela, hein. No fundão nada ainda. Entrando nesse matinho aqui que pegou. Tem que passar a chatter dentro do mato. Tranca, tu dá-lhe um soco que ele solta. Uma folhinha para as veganas. Tentando tirar no fundo aqui, cruzado. Depois vão lá no rasinho e depois mais uma horinha vão lá para a parte rasa. Mas é só mato. O Rubinho tá tentando com a chata dentro do mato lá. Teve umas batidas já. Eu tô tentando no fundo. Tem uns 5 metros de fundura. Tá afundando, tá afundando. Tá afundando. Tá afundando. Chegou no fundo. É fundo. Vamos ver se tem alguma boa no fundão lá. E tem mais um buraco ainda. Olha o pinducando. Olha o tanto que ela vibra. Vai chegar a barulhar a manivela da carretilha, ó. É tanto que essa chatter vibra. É bom que ela vibra lento. Pode puxar bem devagarinho, ela vibra. Mal desloca ela. Ó. Só uma puxadinha ela já vibra. Isso é bom também. Trabalhar mais no inverno, subindo um pouquinho só do chão. Não precisa tocar muito, mas ela subir muito. Chega aqui no mato, eu venho recolhendo o parelhinho para passar por dentro desses matos, hein? Foi onde eu peguei aquela. Uma vez pegamos outro. O lugar não é de muito peixe, mas para testar a isca. Vamos ver se tiramos alguma coisa na tarde, hein? Rapidinho de tarde. Aí, gurizada, vamos baixo da taipa que tá mais limpo. Vamos lá num cantinho. Vamos ver se achamos uma traíra aí. Pra fazer ao menos a estreia da chatter. Que ela sai agora, já tem um vídeo pra vocês, pra mostrar. O lugar não é lugar de peixe, é de quantia de peixe. Só aquela por enquanto. E meia tarde também, né? Se até a tardinha pra garantir uma ação melhor de peixe, mas tardinha já temos que estar em casa. É só uma escapada rápida na tarde. Chegar num cantinho ali, vamos ver se tem algum. Tem bastante mato também na barragem. Pra trabalhar uma chatter. Mas ela vai passando. Essa baita lata dela também defende bem. Vai empurrando a estrutura. Vou tentar pegar, né? Mais umas duas aí pra vocês. Deve ser 3 horas da tarde. O solaço vai brabo. E na semana, a única semana fez frio no verão aqui no Rio Grande do Sul, né?
De manhã tá de moletom. Primeiro friozinho que o peixe vai sentir em todo verão. Então pode ter ajojado bastante. O cheiro tá lá no raso de sapo e coisa. Nem meio. Nem um dia pra testar chatter mesmo. Se pegar, tá louco de bom. Já pegou uma, né? Vou chegar no canto aqui. Vamos ver se conseguimos achar alguma. Um pouquinho menos de mato, ó. Lugar fundo e raso junto. Vamos ver se aparece alguma aí. Tirar mais uma pra vocês, tô contente, né? Era pra ver o trabalho da isca, tudo de capa. Vamos lá. Vamos procurando um lugarzinho aí. Uma gurizada, ó, que vibra essa chatter, ó. Não sei se vocês enxergam na GoPro a ponta da vara ali. Fica bem devagarinho, ó. Chega a vir tremendo tudo. E rápido ela trabalha também, ó. Lento e rápido ela trabalha também. Ó, atirando no meio do mato lá. Bateu na água, já vem recolhendo e com a vara pra cima. Não tem meio metro d'água ali. Vamos ver, não estamos conseguindo achar. Eu tive uma batidinha, parece ali. Mas não, lá no peito também não. Agora sim, molhou os pés no barro, vai pegar peixe. Senão não é pesca de traíra. Não tô com as calças hoje. Agora, como vou pegar um pedacinho com muito mato, vou deixar a chatter. Até para ver se elas estão por esse mato. Vamos botar um frog. Eu tenho um sapozila aqui para nós seguir com as HKD. Ou uma cabulosa nesse matinho, hein? O que, que eu tenho a mão aqui? Tem um sapozila. Tem um sapozila 8,5 aí, pra ver. Ver se elas estão aí, estão se querendo, não querem chato. Vamos ver como é que vai rolar a coisa. Tirar umas temas enquanto eu vou caminhando. Se eu acho um lugar mais aberto, a chatter já entra, né? Aqui com a chatter eu consigo atirar nos buraquinhos e aí vim comendo por baixo. Fazendo a limpa nesse limpo. Eu vou botar o sapozila pra... Ai, sapozila, vai, tá detonado. Nem o anzol vai parar mais já. Esse aqui já teve umas quantas lutas na vida dele. Vamos dar uma batidinha de sapo. Depois vamos ver se achar uma sanguinha, um buraco mais aberto, a chatter entra. O negócio é achar elas. E já testamos nada e coisa chatter, como é que ela anda. Tá louco de bom. Só botar a venda pra vocês. Sapinho, 8,5. Vamos ver se tem alguma. Não sei não, porque aqui, ó. Aqui já não dá mais pé, olha isso aqui. Casinho mesmo é só ali onde eu passei. E bem na beirinha. Lá nesse matinho aí, não é mais raso já. Olha, como previsto. Embaixo da parte mais grossinha do mato. Que tá quentinho do sol, bateu uma. Uma peixerequinha, né? Nem conseguiu pegar o sapo nessa grama, mas bateu. Tá quentinho e abrigado a luz embaixo, tudo sai mais fechado. Água muito clarinha, o peixe não gosta de muita luz assim, que nem tá esse solaço. Deve estar tá paradinha embaixo dessas toceiras. Não tava filmando, gurizada? Eu achei que era grande. Mediazinha, ó. Da onde? No meio do mato, abriu um olho de mato lá onde veio agarrando o mato. O lugar é meio batido, mas tem umas suvelinhas, ó. Bem poconono, hein? No meio daquele matagal parecia muito maior. Ai, a estreia da chatter vai virar pesca do sapo. Ah, vamos ver, tem que achar um lugar limpo. Ela vinha... Ah não, agarrou na língua ali. Achei que ela vinha presa, mordendo só de brava. Trainha bonita, novinha. Disse, tinha batido uma pequenininha. Para, louquinho, não te machuca. Vamos embora. Será me dar um banho com esse teu tamanho, hein? Vai lá pro meio de volta. Sapozila 8,5. Pá na pererequinha. Chegou e chamou ela na ferramenta. Zolzinho 5/0 enchendo ele. Não sei se esse é o 4 ou é o 5, acho que é o 5. Escondida embaixo desse matinho. Olha lá o sapinho velho mesmo, pequeno, vai, ó. Também com a solizinha, né?
mato bem denso, só vem dando uns soquinhos e mal ele sai do lugar, ó. Dá pra pescar que nem de fundo com uma mão. Só com uma mão. Vem dando uns soquinhos que ele mal mexe, pra fazer bastante vibração em cima dessas plantas, pra ela poder sentir lá em cima. Olha o tamanho da traíra, gurizada. Olha o tamanho. Aí na bestia, né? Um monstro deu um palmo. Tamanho. E encheu o sapo no meio do mato. No meio do mato, traíra. Encheu. A galera acha que os sapos são grandes. São grandes de nada. Pegando com o 12,5 aquelas traíra. Pequenininha. Capaz. Elas chegam e pá. Quero nem saber. Olha o sapo velho, já pegou um monte de traíra. Todo demolido. Lá que eu acho que eu ia usar a chatter, parece estar mais limpo. Recém entrou uma vaca lá tomar água fresca. Esculhambou todo o pesqueiro. Ah, porqueira! Larguei a chatter no mato na boca de uma. Ah, bateu assustada, parece. Essa não volta. Chatter andou e ela bluf. Essa não volta mais. Era mato. Ah, corri a traíra. Vou largar aqui que tava um pouquinho mais limpinho. Toma. Foi só largar e andei com a chatter. Tomei a paulada. Bateu na chatter, mas errou. A chatter subiu na grama, ela pá. Lá vem de novo. Opa! Boa, hein? Sai do mato, louquinha. Boa que não vem na vara. Está... Ah, essa boca, tchê. Já vejo. Mais mato do que traíra, mas é boa. Ó. Arranca, dá um bocudo. Aí. Agarrou no canivete. 10 para 5. Aí tava filmando um pouco ainda. Aí, gurizada, ó. No biquinho da barragem. Um açudezinho. No meio dele, ó. Não aguentou. HKD Vibes. Vai Felipe Martinez. Nas mãos da Nieragem. Tá aí, ó. Conseguimos tirar uma pra vocês. Uma boa. 52, 53 magra, comprida. Aí, gurizada, ó. Fica a estreia. Soltura no estilo tio Guto. Vai, timbora. Se tocou. Vai ficar presa aí, tia. Acha que é junto já, entra na toca.